Cumprimento a todos com a paz do nosso Senhor Jesus Cristo. A palavra do Senhor para nós aqui está em Salmo 87. Seu fundamento está nos montes santos. O Senhor ama as portas de Sião mais do que todas as habitações de Jacó. Coisas gloriosas se dizem de ti, ó cidade de Deus. Farei menção a Raabe, a Babilônia, entre aqueles que me conheceram. Eis que Filistia, Tiro e Etiópia se dirá: esses nasceu ali. De Sião se dirá: este e aqueles nasceram ali, mesmo ali Altíssimo estabelecerá. O Senhor, ao fazer descrição dos povos, dirá: este nasceu ali. Tanto os cantores como os que tocam instrumentos dirão: todas as minhas fontes estão em ti. Meu irmão, todas as nossas fontes estão no Senhor. É no Senhor que devemos buscar refúgio. É no Senhor que devemos buscar força. Porque o Senhor veio para resgatar. O Senhor, quando veio, ele veio para resgatar os cativos que estavam presos, que estavam oprimidos. Porque a palavra do Senhor vai dizer que nenhuma condenação está para aqueles que estão em Cristo Jesus. Meu irmão, se você está em Cristo Jesus, não existe condenação na tua vida. Acredite nessa palavra, acredite na palavra de Deus. Não existe maldição hereditária. O que existe é liberdade, porque o Senhor veio para libertar os que estavam perdidos. Porque a palavra do Senhor vai dizer que nós somos como para Ele, como patrimônio. Ele nos comprou. Se nós somos patrimônio dele, se nós somos herança dele, se nós somos considerados filhos dele, por que acreditar na maldição? Acredite na promessa de Deus, acredite no pensamento positivo de Deus, porque o que você está passando, Deus vai tirar, Deus vai resgatar da onde é que você está, porque o Senhor veio para operar, e operando Deus, quem impedirá? Porque o Senhor é o Deus que auxilia, o Senhor é o Deus que resgata. Quando a gente submergir pelo mar, ficar afundando ali, Deus vai lá com as tuas mãos e nos livra. Nós passará por fogo e não nos queimará, porque o Senhor está conosco. Confie no Senhor, tenha a direção do Senhor. Você vai ter a melhor noite de sono da tua vida. Essa doença que você tem não é de Deus e será curada. Deus não coloca doença em ninguém. Deus vai te curar. Basta você crer, porque a palavra do Senhor diz que tudo é possível ao que crê. Você crê? Você crê, meu irmão? Você tem certeza que você crê? Então tudo é possível para você, meu irmão. Por que você fica limitando o poder de Deus? Deus quer operar na tua vida e vai operar grandemente, porque todos aqueles que crê verá a glória de Deus. Todos aqueles que permanecer nele, ele vai honrar. Meu irmão, não sei a dificuldade, não sei a luta, não sei a doença que você está passando, mas o meu Deus, o Senhor dos Exércitos, Ele sabe todas as coisas. Ele sabe das lutas, sabe das guerras, sabe de tudo que você vai estar passando. Mas basta, é um ponto final. Até o que estava dando errado, meu irmão, agora vai dar certo. Vai dar certo porque você está convidando o Senhor para entrar na tua vida. E quando o Senhor entra no barco, não há tempestade, não há nada que possa abalar a tua vida, porque quando o Senhor assenta, o mar, a tempestade, esse turbilhão de dificuldade que você vai estar passando, não tem mais. Confie em Deus, entregue o teu caminho ao Senhor, e Ele vai satisfazer o desejo do teu coração, o que tem buscado. Entregue ao Senhor, confie no Senhor. Querido Deus e eterno Pai, Pai, que nesta noite todos que assistirem esse vídeo, entregue o teu caminho a ti, para que o Senhor venha satisfazer o desejo do coração. Pai, eu intercedo por cada um, por cada uma, por cada pessoa que trabalha na área da saúde, por cada um que agora neste momento está em casa no seu leito, não podendo exercer a sua profissão por causa desse vírus. Mas eu tenho certeza que o vírus que ele ou ela pegou não vai, Pai, levar, ceifar a vida dele. Eu sei que o Senhor vai operar grandemente, para que o teu nome seja exaltado e glorificado. Pai, protege cada trabalhador, protege cada população mundial, não somente os médicos, mas de todas as áreas, para que esse vírus, se acaso vier pegar, ele não manifeste da maneira que mais grave que tenha, que venha ser uma simples gripezinha. Pai, que venha passar, venha libertar o nosso país, libertar o nosso mundo, para que
tudo volte à normalidade. Para todos que estão desempregados, volte a trabalhar, Pai. Abre a porta, abre a solução, dá o alimento daqueles que necessitam e traz a cura, traz a restauração daqueles que precisam. Pai, é o que eu te peço em nome de Jesus Cristo. Pai, aqueles que não dormem vai ter uma noite de sono tranquila, porque a tua palavra diz que ao deitar, ouvindo a tua palavra, vai ter a melhor noite de sono. Pai, é o que eu te peço em nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém e amém. Meu irmão, se você não inscreveu no canal, se inscreve aí no YouTube aí, diariamente uma mensagem direto dos céus para Deus falar contigo e falar comigo. Tenha todos uma ótima noite e que a paz do nosso Senhor Jesus Cristo esteja com todos. Amém.